música fonográfica em Portugal no século XX, temos focado mais as primeiras décadas do século, porque havia muito pouca informação sobre as primeiras gravações sonoras em Portugal. Então temos estado a tentar encontrar em coleções nacionais ou em colecionadores particulares exemplos de gravações em cilindro de cera, gravações em discos de 78 rotações e temos estado a fazer a digitalização para que se compare a ideia que se tinha da música no início do século XX com aquilo que foi efetivamente gravado. Não existindo um arquivo sonoro nacional em Portugal, nem estando essa informação sobre suportes de áudio centralizada em nenhuma instituição, nós fizemos primeiro um contacto com as instituições nacionais, arquivos, museus, e fizemos também contacto com colecionadores particulares. No fundo é um projeto que visa uma história não só dos suportes fonográficos, ou seja, dos discos, mas também de uma história social da música gravada em Portugal, bem como uma história dos próprios intérpretes que gravaram fonogramas ao longo do século XX e das formas como esses intérpretes foram recebidos em termos sociais. Nós temos estado a seguir as normas internacionais da IASA, que é o organismo internacional que regulamenta os arquivos audiovisuais, e tentamos que a primeira digitalização seja feita segundo essas normas, ou seja, que se consiga extrair o máximo de informação sem pensar no gosto estético, no som que nós hoje estamos habituados a ouvir. Se for um disco de 78 rotações, vamos ouvir todos os ruídos que são decorrentes do desgaste da superfície, mas são também essas informações preciosas para o estudo desses discos, porque nos informam da quantidade de vezes que o disco foi ouvido, que nos pode dar informação sobre a sua qualidade. Depois temos também como objetivo fazer alguns CDs, aí já o tratamento será diferente, já iremos aplicar alguns filtros e já serão aplicados então alguns conceitos de restauro de áudio, coisa que não é feita quando fazemos a tal primeira digitalização de arquivo. Uma das principais ferramentas que utilizamos para organizar os materiais recolhidos ao longo do processo de investigação foi uma base de dados relacional que tem a particularidade de ter sido construída exclusivamente para o projeto. Portanto, conta com todos os campos que são necessários para dividirmos a informação e a conseguirmos voltar a compilar, de forma a que os diversos assuntos presentes no estudo sejam relacionáveis entre si e que eventualmente, se for possível, possam ser consultados publicamente de forma intuitiva e acessível a qualquer pessoa. Os principais resultados que esperamos atingir são a produção de um livro iconográfico, com a história, no fundo, do mercado dos fonogramas em Portugal até meados dos anos 50 e o máximo de material disponível para que seja consultável também no próprio Instituto de Etnomusicologia. Já fizemos uma edição de um primeiro CD com discos da coleção do Museu Nacional do Teatro e que acompanha o terceiro volume da Enciclopédia da Música em Portugal no século XX. Para ilustrar o nosso contacto com os colecionadores particulares, fizemos também um documentário que se intitula Diálogos sobre Discos.